Fala aí, família, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro Fernandes e seja bem-vindo para mais um vídeo de carro, velho. Passar por aqui, ó. Eu jogo pra cá pra não pegar as tartarugas no chão. As tartarugas que eu falo não é tartaruga de verdade, né, pessoal? É esse... São os negocinhos que tem aí, ó, de colocar no chão. Mas é isso, pessoal. Hoje o rolê é mais se divertindo mesmo com o carro, ao som da playlist do Hungria. E tá geral se perguntando, desconfiando. Vou tomar direito autorais? Vou. Vai, sei lá. Hoje eu tô poucas ideias, hein? Ela tava na metade porque eu já tava ouvindo a música. Então, por isso que já tava na metade. Esquecendo timidez, agora é nossa vez. A lua valoriza ainda mais a sua nudez. É, agora começou a chover com força, velho. Até que não tá tão forte não. Tava um pouco porque eu achei que eu tava um pouco mais rápido. É, eu sei. Carro baixo. É, essa daí não é do Hungria, mas acho da hora. Por isso que tá na playlist. Mandei colocar cesta de cara preta pra trovar nessa cidade no rolê. E aquela suspenhar. E quando aciona, nego fala tá querendo aparecer. Mas não é não, é sonho de infância, parceiro. Modificar um Chevette inteiro. Botar aqueles rodão, bater no chão. Família, você que não é inscrito no canal, gosta de carro, conteúdo de moto também. Pensei que o cara ia acelerar junto. Meu, já se inscreve aí no canal se vocês gostam aí e não é inscrito. Aqui tem vídeo toda semana. Conteúdo de carro, moto, enfim, você que gosta disso, você tá no lugar certo. Então já se inscreve aí, deixa aquele seu like. Tinha um buraco ali, por isso que eu parei de falar, pra lembrar onde era. E me siga lá no Instagram, rapaziada, tá passando aí embaixo, ó. Tá passando aí embaixo. Ixi, quando eu vou em evento de carro, eu posto as coisas tudo por lá, detalhe por detalhe, dentro do evento mesmo. E lá você consegue me dar sugestões, né, de vídeo. Deixa aqui tá meio embaçado, hein. Preocupar não, porque mandei colocar cesta de cara preta pra trovar nessa cidade no vai, filho. E aquela suspeiar. Caralho, viado. Quando aciona, nego fala tá querendo aparecer. Mas não é não, é sonho de infância. Mano, se o cara não for indo, velho, é igual eu aqui, ó. Meu, se eu ficar lá atrás esperando o pessoal parar, eu não vou sair de lá nunca. São Paulo, região, aqui, Barueri, Osasco, é desse jeito, velho. Ou você vai ou você para, velho. Para e esquece. Horário de pico você não anda, não. Virou rotina, carro rebaixado, sonorizando Brasília. Meu, e o pior é que eu tô com uma raiva dessas chuvas de verão, porque, meu, toda vez, velho, eu saio 5 horas do serviço. Meu, bate 4h30, tá limpo o tempo.
Mas aí bate 4h45, 4h50, meu, o tempo fecha, vira desse jeito. Ah, pra vocês terem noção, agora é 18 horas. Ô Peugeot, não deixa o carro voltar não, viado. O cara tá deixando o Peugeot voltar, viado. Aqui vai ser embaçado de entrar porque eu fui folgado, velho. Eu também não deixaria eu entrar. Aí o cara deixou, velho. Pensei que ele não ia deixar. Vou até agradecer ele depois. Ai, caralho, nossa, mano. Pior que eu odeio gente que faz isso, mas eu faço bastante também. Eu ia entrar aqui, mas tinha uma moto bem aqui na minha lateral aqui. Lá ele. Aí acabou não dando pra entrar. Mas eu tenho que pular pra lá. Só que eu não vou ficar essa fila toda aí não, velho. Ai, cara, aí dava pra ter ido, hein. Ai, cara, fui. Meu, bom que eu já ando, tipo, bastante por aqui. Eu já sei até os lugares que anda mais do que... Tipo, uma faixa que anda mais do que outra, tá ligado? Que nem aqui. Senão eu ia estar lá embaixo ainda. Aí depois que faz essa curva, a faixa da esquerda anda mais. Só não me pergunto por quê. A BMW ali queria entrar pra cá, eu pra cá. É só trocar as posições. Olha lá. Normalmente essa faixa anda mais. Ai, carai. Pensei que ele tinha batido no carro da frente. Nossa, essa daqui é uma das melhores do Hungria. Eu acho que foi a partir dessa música que eu conheci ele. Foi essa. E depois ele lançou a Zorro do Asfalto. Rapaz, chegou a distracionar o carro. É que não deu pra perceber no vídeo tudo. Mas no volante tava... Você sentiu o carro distracionando. Puta, velho, é que eu acho que vai ter carro atrás. Ó, mas eu desliguei o controle de tração. Ah, não vai dar. Tem uma moto vindo também. Passou um pouquinho do ponto. Era um pouquinho mais... Tinha que ter, né, pisado um pouco antes. Aí eu deixei passar um pouco, por isso que acabou fazendo um pouco mais do que 90... Seria 90 graus, né? Uma curva só. Puta, velho, pesava estar lá. Ui. Ó. Ah, não foi. Não vai, o carro não tem motor pra fazer a subida assim não. Descongela o coração, vai se sentir
de bandida no carona do apalão. Hoje tu tá comigo e dela eu sou fã. Vai se sentir a top no banco da caravana. É desse jeito que nós vai, no planos importado e na Sanam dos Maverick. Longe dos capas de pistola, só whisky e dona chique. Quebrada não é só treta, nos quadrados forma o bonde. Liga o som das carretas que os firmas das antigas. Até hoje altos rachar de chefete. Quando o tempo passa faz afogar dos pifletes. Ó nós aqui, Bom, família, eu tô passando aqui só pra finalizar esse vídeo, porque aquele dia eu acabei esquecendo. Já tinha chegado lá no lugar onde eu ia chegar, lá no destino mesmo. Aí eu cheguei e acabei esquecendo de terminar o vídeo e ficou por isso mesmo. Então tô passando aqui só pra finalizar o vídeo. E é isso. Já se inscreve aí no canal, ativa o sininho aí no canal. Tem vídeo toda semana aqui. E é isso. Valeu, falou e fui!